bom, hoje eu vou misturar todas as minhas slimes. Gente, eu não tenho muito slime, por isso que eu não peguei. Por isso que eu peguei esse pote. Porque tem umas youtubers que fazem com um pote desse tamanho aqui, tem que ficar de pé, né? Mas eu só vou fazer com isso. Eu não tenho muita certeza que cabe, mas sim, eu tenho certeza que cabe. Então vamos começar. Ó, gente, primeiro eu vou misturar essa daqui, ó, verde água. Ela tá bem bonitinha. Nenhuma dessas slimes aqui eu gravei fazendo, né? Porque todas que eu gravei ficaram duras e eu tive que jogar fora. Ela é uma fluff slime, né? Então vamos colocar aqui. Ela tem cola branca e cola transparente. Por que você não faz na mesa, mistura na mesa? É porque... Tava sem slimes moles aqui. Vamos misturar na mesa. Esse vai ser o pote que eu vou guardar. Ela tá muito boa. Gente, essa daqui tá meio muito grande, porque eu misturei tipo um monte de slime nela. Eu misturei bolinha de isopor, massa de EVA com bolinha de isopor, misturei mais um slime, mais outro slime e mais outro slime. Tipo, eu misturei duas slimes pra fazer um slime, daí eu misturei a outra slime que eu tinha feito com as duas slimes. Ai, gente, dá um pouco de dó, assim, sabe? Mas... Ó, gente, eu tenho esse kit de 3... Nossa, eu não sabia que tinha 3 potes. Mentira, gente, sabia. Essa slime tá bem dura. Então... Eu não sei, gente. Não tem nada que falar sobre ela. Uma vez eu tava em casa sem nada pra fazer e eu fiz ela. Ficou muito dura. Vou misturar essa daqui, que não é uma slime que eu fiz, mas eu comprei, né? Então, ai, gente, eu ganhei ela de aniversário. Vai. Eu ganhei da Nath. Nossa, sério, é muito bonita essa gelalé. Ainda não pode misturar, desculpa. Não? Não. Só no final. Deixa eu ver. Ah, como que eu pude me esquecer dessa? Ai, Jesus. Essa. Pera. Tá bom, gente. Essas são as duas últimas. Eu falei que eu não tinha muito slime, né? Também, essa gelalé é meio quebradiça, mas ela ainda é muito boa. Vamos lá. A preta, gente. Eu tenho medo que fique tudo cinza, mas eu tenho 99% de certeza que vai ficar. Nossa, por que você fez dessa cor? Ah, eu ganhei essa slime dessa cor. Sério, tá muito grudento. Aí, vamos colocar aqui logo. Vai ficar assim. Gostei um pouco, mas vamos. Tira esses potes e volta aí. Gente, tá muito. E a última, eu ganhei ela de aniversário também. Só que é da Nickelodeon, a outra é da Gelalé. Gente, eu amo slime da Nick. Ela brilha no escuro. Ai, e lá se foi. Então vamos misturar agora. Nossa, gente, eu vou misturar aqui, né? Porque eu acho que vai demorar um pouco. Daí eu volto, tá? Então, gente, ela tá ficando dura, mas ela vai ficar cinza ou preta. E então eu vou colocar esse creme de barbear. É muito divertido fazer isso. E eu vou voltar a misturar. Ai. Olha isso, gente. Tá sujando tudo, mas obviamente eu vou limpar depois, né?
Sério, gente, isso cansa. Agora eu tenho... Muita força, né? Pois é, agora eu tenho que misturar toda a espuma, porque já tá meio que misturado. Mas a espuma faz amolecer? É, algumas fazem, algumas não. Yes. Não, Então por que você pôs? pra ficar tudo. Eu falei pra você pôr pra ficar mole. Vamos colocar espuma de barbear. Espuma de barbear? Passa de dente. Ai, gente, às vezes eu não sei, às vezes eu faço umas coisas loucas, assim. Às vezes eu tenho medo quando eu coloco... Ah, isso daí vai sujar muito a mesa. É isso aí, mas eu vou limpar mesmo. Ó, vou enrolar tudo. A minha mãe tá com cara de nojo. Ui, parece a língua de algum bicho. Algum monstro do Stranger Things. Aqui, ó. Meu Deus do céu. Gente, não tem... Tipo, só pra garantir que não tem nenhuma slime aqui. Gente do céu. Oi, Luna. Pra quem não sabe, Luna é minha gata. Já mostrei ela aqui no canal. Gente, ela ficou muito pesada. Será que tem 1 quilo aqui? Eu acho que tem, né? Ah, eu acho que eu vou colocar corante pra não ficar dessa cor feia. Será que vai pegar? Ah, vai sim. Que cor que eu pego? Eu vou colocar... Tem aquelas cor neon ainda? Tem, vou colocar tinta rosa. Eu faço assim mesmo, ó. Acho que vai ter que colocar bastante, né? A Luna tá passando na cara da minha mãe. Essa cor é muito linda. Mas vai ficar tipo um rosa escuro, daí. É. Eu vou colocar tudo. Olha isso. Quantas coisas eu já misturei aqui? Misturei as slime. Meu Deus! Ela colocou a patinha em cima do celular. E ela é muito boa. Se não der, eu coloco mais. Jesus Cristo. Ai, minha mão tá toda preta e rosa. Adiantou alguma coisa, tinta? Adiantou, ó. Tá ficando meio rosa. Ou não? Parece que não muito. Oxi, tá aqui. Será que adianta eu colocar alguma coisa mais forte? Eu acho que não vai adiantar. Não custa tanto. Tudo bom. Ó, ela tá ficando mais marinha. Ela tá boa. Só que ela não abre. Não abre? Não. Opa. Então, né? A Luna tá tomando banho. A Luna tá botando a pata na tela do celular. Dá licença? Você tá colocando o dedo na cama? Eu vi. Gente, eu acho que vai demorar.
Vou pausar de novo. Então, gente, o resultado ficou assim. Ela não tá muito boa. Ela tá meio dura. Mas ela estica. Ela faz bastante bubble pops. E ela tá crunch. Então, gente, eu gostei dela. Pra quem não gosta de slime assim, mais consistente e meio dura assim, não vai gostar muito, mas eu gostei. Então, é isso. Tchau, gente. Um beijo. Se inscreva no canal, por favor. Sigam no meu Instagram. Como é que é? Unicórnio Alice. E meu Instagram de slime, que é crazy.slime. Isso. Então, tchau, gente.